você vai por esse lado? Cê tá perdido, cadê tua mãe? Quem é teu pai? Esse mundo cruel, esse mundo bandido. Salve, salve, galera das Tijuca. Eu, Guilherme Ribeiro, estarei dia 14 de setembro na Sexta Cultural, lá no Blue Deck, fazendo uma grande bagunça junto com o Quarteto Bala Jones. Todo mundo convidado, espero vocês lá. Aonde aí, você galera. Vai? Vou pro Blue Deck. Eu tô contigo, chama tua mãe, chama teu pai. Galera das Tijuca, todo mundo enlouquecido. Tá tudo convidado, querido, vocês não vão ser pirados de perder. Valeu, até dia 14. Beijo do Brunello e um beijo do Vizeta. Falou, turma.